grato aí pelas informações, mais um exemplo da negligência dos gestores com a saúde do povo. Bom, e com isso a gente encerra aqui a notícia de frente. Obrigado, Daniel, bom final de semana. Obrigado, Porto, igualmente, bom final de semana para você, para Kleber e para todo mundo. Kleber Lima, boa sexta-feira, bom final de semana, saúde, paz e juízo. Para todos nós, olha aqui, meu love you, para todo mundo, especialmente para quem não gosta de mim, para amolecer seu coração. Um abraço, todo mundo ama você, Kleber. Amém. E para você de casa, um abraço, bom final de semana.